Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, bem-vindos a mais uma campanha iniciando aqui no canal do Aka de Europa Universalis 4. Dessa vez, vou jogar um pouquinho diferente, nós vamos com o objetivo de fazer Space Marines e formar a Super Rússia. Afinal de contas, não vai ser uma Rússia comum, vai ser a Super Rússia de Space Marines, tudo bem, galera? Galera, insano, a Rambombando trouxe um monte de jogos de City Builder por até 93% de desconto. Você acha jogos aqui que custam R$70 por apenas R$20 e coisas desse tipo. Dá uma conferida, o link tá na descrição e não se esqueça que você pode apoiar o canal dessa forma. Então, vamos lá, esse vídeo aqui tá sendo gravado em live, tá? Eu tô fazendo lives no Twitch, se você não é inscrito no Twitch, o link tá na descrição do vídeo. Só clicar lá, se inscreve lá, lives todas as sextas-feiras e sábados a partir das 19 horas, tá? E algumas outras lives esporádicas. Vamos começar, galera? Vamos aqui em single player, right away. E eu quero mostrar pra vocês o que, que eu tenho ativo aqui, tá? No Limits on Idea Groups, eu coloquei yes, basicamente é, você consegue pegar, por exemplo, duas ideias militares seguidas, ou duas ideias administrativas, ou duas ideias diplomáticas, você não tem que ficar intercalando elas, é simples assim. Nós vamos jogar de Brandeburgo, galera, tá? Tem motivo, e é isso. Temos que criar Space Marines com Brandeburgo. Venham se juntar a nós, é isso, venham se juntar a nós, pra quem não é inscrito ainda no Twitch, vou estar esperando vocês aqui. Galera, é o seguinte, tá? Se você não é inscrito no canal, se tá assistindo no YouTube e não é inscrito no canal, considere se inscrever, eu tenho muito conteúdo o tempo todo aí pra vocês. Se você gosta de Europa Universalis 4, não esqueça de descer e deixar aquele like, tá? Porque isso ajuda demais, isso me ajuda a entender se vocês estão gostando ou não do jogo e me ajuda a entender. Eu vou deletar esses dois cavalos aqui, eu não quero esses dois cavalos não. 1, 2, 3, 4, 5, pronto, ok. E me ajuda a entender se vocês estão gostando e ajuda o algoritmo do YouTube a entender se vocês estão gostando, certo? Então, quanto mais vocês gostarem, melhor o algoritmo do YouTube vai classificar. Vamos colocar Pomerânia, Mecklenburg e Ordem Teutônica, perfeito. Deixa eu ver agora se esses caras começaram gostando de mim. Gostam de mim. Não é ruim. Eu vou fazer... Deixa eu olhar uma coisa. Vocês são rivais históricos, não é muito raro isso não acontecer. Você me rivalizou, inclusive, né? Então, de fato, não tem muito o que fazer aqui, né? Eu serei rival da Boêmia nessa jogatina. Vamos fazer isso aqui, galera. Deixa eu aumentar a velocidade aqui um pouquinho. Vamos começar right away fabricando claims. Build Spy Network. Deixa eu esperar meu cara voltar ali. Tá. Eu tenho muitas ideias para essa campanha, galera. Muitas coisas aqui vão acontecer. Deixa eu vir aqui. E você, eu já estou justificando guerra. E você também, eu quero construir uma Spy Network, justificar a guerra em você. Várias guerras aqui vão ter que ser justificadas, galera. Antes de mais nada, deixa eu colocar quais são os meus objetivos aqui. Konigsberg. Basicamente aqui, eu acho que Stolpe, geralmente, a Polônia quer. É, ela não se importa com Stolpe dessa vez, não. Então, quero isso, quero Memel também. Quero Memel também. Você quer Memel? Você não? Tá, eu vou querer... Vou querer isso aqui também, já que você não quer Polônia. Perfeito. Eu não quero sobrepor muito as coisas que a Polônia quer aqui sobre a Ordem Teutônica, não. Então, ok. Deixa eu marcar algumas coisas aqui como interesse. Você também como interesse. Você como interesse. Mecklenburg também eu gostaria de marcar como interesse. Perfeito. Outro Derps, quero saber o que está acontecendo com eles. Bizantinos também. Muscovy também. Por enquanto é isso. Aliança dos Saxões, eu vou aceitar essa aliança. Vai ser uma aliança meio que defensiva aqui para mim. Vai me ajudar. E eu também vou querer uma aliança right away com a Polônia. Isso aqui vai ser extremamente necessário. A Polônia aparentemente não quer se aliar comigo. Uma coisa que eu esqueci de fazer é isso e... Il Prestige ou National Tax? Acho que Prestige nesse início vai ser melhor. E vamos brincar aqui com os estados, galera. Vamos primeiramente fazer isso aqui. Isso aqui. Tem mais que eu posso fazer, né? Então me dê esses pontos e grana mais tarde. Você, Seek and Support, missionário, isso aqui dá 10, isso aqui dá 15. Vou ter que fazer os dois, né? Porque não vai ser o suficiente. Inquisidor e pontos, perfeito, thank you. E você, nós vamos fazer Caldiet e pegar grana, ok. E além disso, eu vou colocar meu herdeiro, deixa eu ver meu herdeiro. 2, 2, 1, uma porcaria. Vou colocar meu herdeiro como general.
geral bem horrível, mas ok, é isso. Vamos abaixar a manutenção do nosso exército aqui, que eu não quero pagar por ele por enquanto. Nós precisamos de grana. Você já desativou o forte, então é isso, galera. Cortando custos aqui, basicamente, tá? Cortando custos aqui, basicamente. Aliança de Brunswick. Acho que eu não quero, não. Cara, esse evento aqui sempre acontece, porque ele é uma porcaria de evento. Uau, ele é bem ruim, inclusive. Perder 10 de influência, eu vou gastar 35 pontos. E vou ganhar mais um de National Unrest. Whatever, eu vou com esse aqui agora. Eu não quero ganhar um de corrupção, não. Se bem que seria menos pior do que um de Unrest. Mandei mal. Mandei mal, mas whatever. Brunswick é quem aqui mesmo? É você, né? Você quer se aliar a mim? Não, eu não vou me aliar, não. Duas alianças já é o suficiente pra mim. Eu não quero mais do que isso. Vou esperar esse mês passar e nós vamos fazer nossa aliança com a Polônia. Royal Marriage com Saxões, ok, eu aceito. Pode ser. Essa aliança que eu pretendo manter. Shadow Kingdom com a Itália, perfeito. Chamar esse cara da Pomerânia aqui de volta. Fazer isso e voltar ele pra Pomerânia. Spy Network, ok. Podemos perder tempo aqui não, galera. Isso aqui é interessante. Vai me dar um diplomata a mais. Meio que um diplomata a mais eu quero. 10 de prestígio também eu quero. E esse diplomata, eu vou justificar a guerra também. Seu Spy Network aqui. Uou! Você se aliou à Dinamarca. Então isso aqui complica um pouco mais as coisas. Holstein costuma ser coisa da Dinamarca. E esse cara aqui eu não consigo declarar guerra direto. De Marsken, é da Trade League de Lunenburg. E Bremen tá do outro lado do planeta. Isso que complicou minha vida. Você é aliado de quem? Você é aliado de Verden também. E Verden tá... Verden tá aqui. É, isso aqui complicou minha vida. Mas tudo bem. Vamos criar nosso clã do mesmo jeito. Esse jogo não tem tradução pra PTBR? Não tem, meu querido. Felizmente não tem. Tududu. Esperar as coisas acontecerem aqui. Provavelmente... Eu vou precisar da ajuda da Polônia em algumas guerras aqui. Mas isso é esperado, né? É o normal. Você, Magdeburg, é aliado de quem? Dos Saxões. Saxões são... Vocês? Não. What? Vocês, né? Pera. Tem uma coisa muito errada. O que, que você tá vindo pra cá? Isso aqui não são Saxões. Ah, agora sim. Psiu. Agora eu vi ele. Você é aliado de Magdeburg. Magdeburg é aliado desse cara. Magdeburg é cidade livre? Confesso que eu não me lembro. Deixa eu colocar um império aqui. Não, não é, né? Na verdade não é. Então, ops, o que eu tô fazendo? Na verdade eu deveria estar atacando esses caras. Os caras aqui pra pegar dinheiro, coisas desse tipo. Eventualmente nós vamos fazer isso. Por enquanto, não. Não olhei meus comerciantes, né? Os dois estão ocupados. Um tá empurrando grana de cá e o outro deve estar fazendo o quê? Empurrando grana de onde? Cadê meus traders? Um tá aqui e o outro tá aqui. Whatever. Não vou conseguir fazer muito melhor do que isso, não. Por enquanto, tá ok. Perfeito. Quero ativar alguma coisa, não. Não por enquanto. Deixa esses clãs serem criados. E provavelmente eu vou atacar esses menores aqui mesmo. Acho que vale a pena. Você tem missionário mais Manpower Recovery Speed. Você tem Moral of Arms e Lightship Coast. Lubeck é um cara bem bom. Trade Range, Trade Steering. Hamburgo. Hamburgo é um dos melhores vassalos do jogo, galera. Hamburgo é muito bom. Ele pega ideias muito boas. Ele tem... Esse cara aqui, definitivamente, é um cara pra guerra, né? Olha isso. Mercenary Maintenance, menos 15. Infantry Combat Ability, também. Então, aquele cara ali é um cara pra guerra. Tô olhando vassalos já, galera. Porque nós vamos ter que usar vassalos aqui. Isso aí é um must, né? Unhaut também é interessante. Magdeburg é ok. É ok. Se você quiser converter coisas...
Magdeburg é bem ok, na verdade, se você quiser converter coisas. E Hamburgo é bom porque você faz grana com ele, basicamente. Trade range, trade steering também é ok. What of arm shock damage received. Ok. Salve, seu Edward. Tudo bem, meu querido? Seja bem-vindo. Deixa eu criar meu claim aqui em Newmark de uma vez por todas. Nem sei por que que Brandeburgo não começa com core aqui, né? Não faz sentido nenhum. Mas ok. E aqui eu vou criar um claim aqui, perfeito. Esse cara da Ordem Teutônica eu vou chamar de volta. E provavelmente você é aliado da Boêmia, então você não vai rolar. Agora você rola. Construir um Spy Network em você. Provavelmente eu vá declarar guerra nesse cara. Vou ganhar a guerra desses dois caras rapidinho. E vassalizar os dois até, talvez. Perder 15 de lealdade por 20 ducatos. Ou 5 de prestígio. 5 de prestígio não é ruim, tá? Mas isso aqui eu pagaria quanto? 14 ducatos. Quer dizer que eu tô ganhando um total de 6 ducatos aqui. Okay? Se eu clicar aqui e depois clicar aqui. A diferença é que eu vou perder Papal Influence. Quero eu sacrificar 10 pontos de Papal Influence por 6 ducatos? Vai ganhar influência e ganhar lealdade. Na verdade, eu vou clicar aqui e eu vou pegar a grana, porque não tem por que eu não pegar. Você vassalizou quem? A Lituânia ainda não virou coisa. Moldávia e Mazóvia são seus vassalos, então o evento aconteceu. Mas o evento da Lituânia ainda não aconteceu, né? Ficar de olho nisso aí. Eventualmente, provavelmente vai acontecer, por enquanto não aconteceu. Você é aliado só da Ordem Livoniana nesse momento. E você é aliado da Escócia e de Verden. Essa aliança pra esse cara aqui é bem prejudicial pra ele. Porque a Escócia não vai ajudar ele em guerra nenhuma. Isso aqui é básico, tá? Isso aí com certeza não vai ajudar, tá? Vai formar a Alemanha? Não. Não pretendo formar a Alemanha. Alemanha, ela é Endtag. Meu objetivo final é ter uma Super Russia. Mecklenburg. Eu vou fabricar um claim aqui nesse estado aqui primeiro. Nesse cara aqui primeiro. Wismar. Vale mais a pena. Ok. There'll be blood. Mecklenburg, eu quero continuar justificando guerra. Estou ok. Eu quero declarar guerra nesse cara aqui o mais rápido possível. O que aconteceu? Saxões declararam guerra na Boêmia? Boêmia, Silésia, Ferrari, Lunenburg. Saxões? What the fuck? Os saxões suicidaram aqui, basicamente. Que coisa bizarra, galera. Eu não sei o que os saxões têm em mente, mas assim, ele basicamente entregou o exército de entregou territórios de graça aqui pra Boêmia. Basicamente foi isso que ele fez. Tá? Basicamente foi isso que ele fez. Lunenburg Ferrara. Eu achei que você seria um bom aliado, né? Aparentemente não. Aliado mais suicida que existe. Quem sou? Cara, por quê? Por que, Ventus? Qual o problema? Assim, o que eu fiz, né? Por quê? Why? Me deu uma instabilidade? Nunca é legal. Tipo, não vale a pena. Pagar 110... pontos... para voltar a instabilidade também não é legal. Eu vou esperar você voltar ao normal, depois a gente paga os pontos. Eu vou economizar 10 pontos administrativos ali. Ok? Isso aqui tá no foco. Moscovy declarou guerra contra Novgorod. Também esperado, né? Eu preciso que esses clãs sejam criados. Acesso militar dos saxões. Vou passar a saxão, tanto faz. Você tá morto. Isso é verdade. Você tá morto.
Isso aqui tá na Pomerânia. Isso aqui tá aqui. Isso aqui tá aqui embaixo. Obviamente, meu cara morreu. Pera, what? Esse cara é meu líder agora. Cara, meu líder morreu. E esse cara virou meu rei. Jansbach é meu junior party, de graça. Tá lá embaixo. Mas de graça eu ganhei um APU. Que jogo bizarro. E você tá querendo atacar Nuremberg. Faz sentido. Que jogo bizarro, galera. Ganhei um minor party aqui de graça, né? Ele nem me ajuda muito, o cara tá lá embaixo. Não faz muito sentido ele. Mas tudo bem. Quantos exércitos você tem? 3 regimentos, ok. Vinte pontos aqui na Pomerânia, feitos com sucesso. Pera, tá fazendo a Rússia de Brandeburgo? Yep. Eventualmente nos tornaremos Rússia, né? Quando? Não sei. Eventualmente nos tornaremos Rússia. Super Rússia. Royal marriage desse cara, pode ser. Bom herdeiro, ótimo herdeiro, pra falar a verdade. Zamoinski. Ótimo herdeiro. Ótimo herdeiro, gostei bastante. Ah, mas é um herdeiro mulher. Não é isso? A origem é da Polônia. Mesma dinastia do cara que tá lá. Ok, nós vamos pegar a mesma dinastia polonesa. Interesting. Eu deveria estar tentando focar PUs aqui, né? Os otomanos vão declarar guerra em Kandahar. Tá ok também. Daqui a pouco eu vou conseguir justificar mais um claim. Na verdade, eu já consigo. Vamos justificar nosso último claim aqui. Chamar esse cara de volta. Vamos justificar em você também. Perfeito. Deixa eu pagar a manutenção do meu exército. Vou colocar nosso líder militar aqui. Esse cara que agora é horroroso, galera, ele vai tipo, com certeza esse cara aqui, ele vai viver pelo menos até os 60 anos, tá? Porque é assim que funciona. Na Super PO com a Commonwealth. Eu não sei se você assistiu minha campanha com a França, mas eu também fiz isso. Foi com a França? Que eu fiz PO com a Commonwealth? Não, não foi. Foi com os bizantinos, tá? Foi com os bizantinos, no World Concourse de bizantinos. Teve PU com a Commonwealth. Ok? Come on, guys. Come on, come on, come on. Uau, esse cara aqui é um importante centro de comércio. Eu vou querer esse lugar aqui pra mim. Inclusive, Magdeburg, você tem que vir embora. Eu gostaria de justificar guerras agora em você, talvez. Basicamente, galera, você faz parte da Trade League, né? Então, não vai rolar te atacar, não. Você não faz parte da Trade League, mas você tem aliados meio que poderosos demais. Não sei como você conseguiu isso, mas você conseguiu. Esse cara aqui é um dos mais fáceis de ser atacado, né? Talvez eu devesse deixar minha Spy Network sendo construída aqui. Deixa eu ver uma coisa. Se eu declarar guerra aqui, a Polônia me ajuda? Não, porque ela tem tratado de paz. Eu sempre esqueço disso. Vou esperar mais um mês aqui. Mais um tique de moral. Que a moral desse cara tá lotada, né? Isso aqui são woods. Mas eu não acredito que esse cara... minha moral aqui tá praticamente lotada. Deixa eu... Eu tô pagando 110 pontos aqui, né? Ainda falta um pouco pro clero. Tem algum território que eu poderia entregar pro clero? Pra isso ser mais rápido. Um território que vale a pena, pelo menos. Tem alguém que tá super feliz comigo? Também não tem. É, não tem muito o que fazer, né, galera? Vou declarar essa guerra aqui, os saxões vão vir, mas... Who cares? Parece que right away. Eu basicamente não tenho... grande vantagem, a não ser o número, né? Então, isso, esse primeiro combate aqui, ele é decisivo. Em teoria, deveria ser um stack wipe, e de fato foi. Vamos deixar esse exército aqui atrás. Eu estou em guerra com esse cara aqui também. Isso aqui é um forte nível 1, né? Mas eu adoraria
Deixa eu pegar um acesso com esse cara. Thank you. Sabe bem. Ok, mais 4 regimentos ali. Vamos pegar esse cara. Hello there. Vim aqui te visitar. Dá um oi. Aparentemente estamos rolando o pior possível. Local Twin Power. O local de desenvolvimento. De qual região? Berlim. O que que Berlim produz mesmo? Produção aqui não é ruim. Vamos com Trade Power, né, galera? Aparentemente eu fiz os piores rolls da minha vida aqui, né? Esse cara, ele correu pra cá. Tem um Chief Consolidate aqui também. Tchau. Perfeito. Esse forte aqui é um forte nível 1, se não me engano, certo? É um forte nível 1. Eu preciso de 3 regimentos ali. 1, 2, 3. Eu vou colocar mais um. Vou vir pra cá. E aqui também eu vou fazer o mesmo esquema. Um, dois, três. Mais um. Perfeito. Deixa as sieges acontecerem. Provavelmente eu vou querer vassalos aqui. Esses caras aqui, deixa eles se recuperarem aqui pra gente não gastar muito manpower com essa... Holy fucking Jesus crap! Olha esse herdeiro, galera! Uau! Super! Vou colocar o nome do senhor Fábio Siqueira, que tá aí acompanhando a live. Fábio Siqueira. Pronto. Fábio Siqueira von Honen, whatever. Meu Deus! Menos 10 de National Tax, obviamente, né? O cara completou a idade ali, o que, que ele vai me dar? Menos 10 de National Tax, faz sentido. Faz sentido, por que não, né? Por que não? Vou diminuir aqui um pouquinho a manutenção desses caras. Tô sofrendo algum atrito aqui, mas espero que a quantidade de soldados lá aguente. Ok, aparentemente tá aguentando. Mas eu posso até diminuir ainda mais esse atrito aqui. Ok. Quem? Okay. Pomerânia declarou como rival? Interesting, Pomerânia. Bem interesting. Pera aí que a gente já tá se preparando pra você. Galera, eu vou encerrar esse primeiro episódio aqui, tá? Espero que vocês tenham gostado. Muita coisa ainda tá pra acontecer. Lembrando que nós estamos indo a destino do soro do super soldado aqui, né? O Detroit Super Soldier no Europa Universalis 4. Meu nome é Waka, aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.